Cuidar da limpeza do lar e dos pertences pode ser um desafio. Muitas vezes, nos vemos diante de superfícies sujas e, após horas de esforço, percebemos que a sujeira persiste. É nesses momentos que as lavadoras de alta pressão se tornam grandes aliadas. Será que a lavadora WAP 4100 é realmente uma opção vantajosa? A resposta você encontra nesse vídeo do teste verdadeiro. Antes de começar a análise, peço que você marque sua presença com aquele like inteligente, se inscreva no canal e ative o sininho para receber notificações sempre que tiver vídeos novos. A eficiência da lavadora de alta pressão WAP 4100. Ao considerar a eficiência de uma lavadora de alta pressão, é crucial analisar suas características principais. A WAP 4100 apresenta componentes de qualidade que impactam diretamente seu desempenho. Com uma mangueira resistente de 7,5 metros e uma pistola avançada que permite um fluxo de água controlado, essa lavadora destaca-se pela facilidade de uso e durabilidade. Desempenho e potência. A potência de uma lavadora é um ponto crucial. Com 1.500 watts, a WAP 4100 oferece uma pressão máxima de 1.650 polegadas SI, capaz de remover sujeiras difíceis de diferentes superfícies. No entanto, é importante manuseá-la com cuidado em superfícies sensíveis, devido à intensidade de sua pressão. Além disso, seu motor de indução permite uma vazão máxima de 500 litros por hora, garantindo eficiência sem excessos de consumo de água. Durabilidade e segurança. Um investimento como esse requer durabilidade. A WAP 4100 é projetada para resistir ao tempo, com rodas emborrachadas para facilitar o transporte e uma proteção térmica no motor, interrompendo-o diante de situações adversas. Sua estrutura, composta por uma bomba axial, cabeçote em alumínio e pistões em aço inox, garante a longevidade do produto e reduz a necessidade de manutenção frequente. Conclusão: vale a pena investir na lavadora de alta pressão WAP 4100? A lavadora de alta pressão WAP 4100 destaca-se como uma opção confiável para desafios de limpeza cotidianos. Sua robustez, combinada com peças eficientes e duráveis, a posicionam como uma escolha vantajosa no mercado atual. Se busca uma lavadora capaz de lidar com as tarefas de limpeza de forma eficaz e duradoura, a WAP 4100 é uma recomendação sólida. Agora que você conhece seus benefícios, investir na lavadora de alta pressão WAP 4100 pode ser a solução para se despedir das sujeiras persistentes em seu lar. E para te ajudar a economizar ainda mais, veja o link com o menor preço na descrição desse vídeo. Obrigado pela sua presença e até o próximo vídeo.